Opa, aqui é o Polozzi. Eu vou ensinar nesse vídeo como é que você faz para gravar vídeos que prendem a atenção das pessoas, que desperte o interesse, que faz com que elas assistam até o final e compartilhem e comentem o seu vídeo. Como fazer as estratégias, o roteiro, as palavras, o título, o que fazer para prender a atenção da pessoa, para fazer com que ela queira assistir o seu vídeo e trazer mais qualidade para os seus vídeos. Eu vou ensinar nesse vídeo agora. Se você é coach, palestrante, vendedor, professor, tem uma mensagem a ser ensinada, passada, uma missão de vida, é muito importante você começar a gravar vídeo se você não está gravando ainda. Ou se você tem gravado, é importante você implementar essas dicas para ter ainda mais qualidade e ter mais retorno dos seus vídeos. Eu, quando comecei a gravar os vídeos, e gravando de forma amadora, com vários erros, mas o importante é gravar, você vai entender que o importante é gravar, as pessoas começam a te conhecer, ter interesse por você, querer saber quem você é, entrar no seu site, querer saber o seu conteúdo. Então, é a melhor forma de você atingir a maior parte de pessoas, de levar a sua missão. Tem pessoas que, às vezes, não podem comprar o seu serviço, o seu produto, mas com um vídeo você pode transformar a vida daquela pessoa, uma dica, uma sacada que ela pega, algo que ela aprende com você e implementa, que muda a vida dela. Então, se você tem uma missão, se você é coach, palestrante, provavelmente você tem uma missão de ajudar pessoas. Você faz o que faz porque você ama ajudar pessoas, transformar vidas, fazer com que as pessoas atinjam seus objetivos. Então é muito importante você usar vídeos para isso. Eu dou muitas palestras presenciais e com os vídeos comecei a ter muito mais resultado pelo seguinte: eu dou uma palestra numa empresa e no final da palestra eu pergunto quem gostou, tal, quem quer receber meus vídeos aqui? Todo mundo ergue a mão, vídeos com esse assunto, coaching, dicas de sucesso, as pessoas erguem a mão. E eu falo assim: então preencha esse papelzinho aí com nome, e-mail, telefone, e eu pego os contatos e coloco na minha lista e começo a mandar o vídeo. Aí o que acontece? Ela pega o vídeo e fala: olha, assista esse vídeo aqui do palestrante que veio na minha empresa, e outra pessoa acaba te conhecendo. Pessoas começaram a vir nas minhas palestras que eu promovo abertas aqui na região do interior de Campinas, começaram a vir de São Paulo, viajar 1h30, 2 horas, pessoas vindo de Florianópolis, de outros estados, para assistir a minha palestra por causa dos meus vídeos. Então o vídeo é conseguir fechar mais palestras em empresas, porque a empresa, a gente liga para uma empresa para oferecer uma palestra e aí passa os vídeos para aquela pessoa te conhecer. Então o vídeo é uma forma, você tem como coach, você tem que ter vídeos, tem que começar a gravar vídeo. Enfrenta aí o desafio do primeiro vídeo, realmente é difícil. No primeiro vídeo eu fiquei 2 horas para gravar um vídeo de 5 minutos, errando várias vezes, repetindo, me preocupando, e o cabelo que fica ruim, a voz que fica ruim. Mas tem que passar por isso. Você tem que passar por esse primeiro, segundo, terceiro. Depois que você passou pelo terceiro, aí começa a sair que nem pãozinho de padaria. Você vai gravando vídeo e vai ficando cada vez melhor. Eu vou ensinar nesse vídeo aqui várias dicas para você já ter mais qualidade nos seus vídeos, ter mais audiência, mais pessoas compartilhando os seus vídeos. Então é importante que você entenda, você precisa começar a gravar vídeo se você não está fazendo. Se você já está gravando, eu vou ensinar essas dicas aqui para você ter mais qualidade ainda nos seus vídeos. Então vamos lá. Primeira coisa aqui que eu destaco para você ter qualidade no seu vídeo, ter mais uma audiência maior, é o título. Você tem que se importar com o título do seu vídeo. E o seu título tem que ser um título que desperte a atenção da pessoa. É algo que ela tenha que ver o resultado que você promete entregar no seu vídeo. Aquilo que você promete ensinar no seu vídeo já tem que estar no título. Então tem que ser um título que ela bata o olho, porque as pessoas hoje elas estão carregadas de informação no trabalho, internet, Facebook e. Para prender a atenção dela ali, é só se ela quiser muito realmente aprender o que você está dizendo. E quanto melhor for o seu título em termos do resultado que você vai entregar, maior é a chance da pessoa clicar. Então você já tem que dar a promessa. A promessa do que você vai entregar no seu vídeo já tem que estar ali no título. Olha, os 7 passos para você emagrecer 10 quilos em 30 dias. Como fazer para você. Como conseguir um aumento com o seu chefe? Tem que estar no título, um título que desperte a atenção da pessoa. Como influenciar pessoas e fazer com que elas façam o que você quer? Colocando títulos chamativos, como os 7 passos para você. 7 passos para você. Seduzir uma pessoa. Então a pessoa tem que bater o olho e o resultado tem que estar sendo prometido ali. Ou senão o título precisa causar curiosidade. A pessoa tem que bater o olho e tem que ser algo estranho, que ela falou: opa, curioso isso. Vou dar 2 exemplos de títulos que eu usei nos meus vídeos. Tem um vídeo meu que é assim, ó: como ficar milionário em segundos. Aí a pessoa olha o título e fala: nossa, mas como ficar milionário em segundos? No mínimo ela fala assim: mas que besteira é essa aí? E vai clicar pela curiosidade. Outro que eu fiz é: como fazer 5 mil virar 10 mil investindo apenas 1.000. São coisas que não são simples, que a pessoa olha. Outro vídeo que eu coloquei assim, ó: como eu fiz para ganhar R$ 6.500 em 2 horas de trabalho. A pessoa olha aquilo e desperta o interesse, a curiosidade dela. O que você pode fazer? Se você colocar no Google e escrever na busca lá: títulos
títulos com mais abertura de e-mail, títulos chamativos para e-mail. Provavelmente você vai achar vários sites com listas de 50, 100 títulos para você usar em e-mail, que você pode pegar a mesma regra que ele ensina para o e-mail. Se é chamativo, se tem uma abertura maior para e-mail, também vai ter uma abertura maior para os seus vídeos. E aí você pega aqueles títulos como base, sempre já falando do que você vai entregar no vídeo. Não pode ser vídeo assim, ai, descubra o segredo da felicidade, como é bom ser feliz. Tipo, títulos que não tragam resultado, que a pessoa já bata o olho e veja um resultado que ela vai ter com aquele vídeo. Então o título é muito importante. Outra coisa de dica aí, importante para você gravar seus vídeos, o microfone. Se você não tem microfone, você pode fazer o vídeo aberto mesmo, tá? Mas a qualidade do áudio influencia muito nos seus vídeos. Você pode fazer sem microfone. Tem uma frase que fez total diferença na minha vida, no início, na minha carreira, e até hoje eu uso isso, que é assim, ó, é o que tem para hoje. No início da minha carreira, não tinha cartão, não tinha site. Aí eu falava assim, poxa, eu preciso visitar as empresas para oferecer palestra, coach e tal, mas eu não tenho cartão, não tenho site, o que eu vou mostrar? Eu falava, é o que tem para hoje, vou desse jeito mesmo. A apresentação da minha palestra era uma apresentação bem amadora, que eu mesmo fiz, com uma imagem minha sem camisa, do antes e depois, para ver quanto que eu tinha emagrecido, 20 quilos. É o que tem para hoje, é o que tinha naquele momento. E até, ó, se você for ver, não tem muita qualidade os meus vídeos. Estou usando uma lousa, tá? Mas é o que tem para hoje. Nos meus primeiros vídeos você vai ver que nem lousa eu tenho. E o que, que eu pedi agora? Eu pedi para um pintor fazer um orçamento para pintar a parede de preto, com tinta lousa, com caneta neon, para escrever, que nem se você já viu vídeos do Jerônimo Temer, igual tem nos vídeos dele lá, a parede escrita de colorido. Estou fazendo isso, mas se não tem, é o que tem para hoje. É a lousinha, minha lousinha feia, com a minha letra feia, escrito um monte de coisa. É ok, eu estou passando a minha mensagem, estou ensinando pessoas, estou construindo autoridade, estou criando fãs, pessoas vão querer conhecer mais do meu trabalho. Então, vai com o que você tem, tá? Você não precisa de equipamento. Tem pessoas que deixam de fazer o vídeo porque elas falam, ah, eu preciso ter o equipamento, a câmera, o tripé, o microfone. E ela começa a usar isso como desculpa. Não tem tripé, agora eu estou usando com tripé. Mas entra no meu canal, Polozzi Coaching, no YouTube, vai ver os meus vídeos, os primeiros. E às vezes até eu faço o vídeo também, se eu estou em algum lugar que eu não tenho tripé, o que, que eu faço? Encosto na parede, seguro e falo e passo a minha mensagem, a ideia que eu tive, o insight, a sacada que eu tive naquele momento. Eu não deixo as outras coisas, as historinhas, ficarem me impedindo. Eu vou lá e faço. Então é o que tem para hoje, pega e faz. Então, no caso do microfone, o que você pode fazer? Não tem nada, não tem nem o microfone do celular? Fala, passa a sua mensagem sem microfone mesmo. Agora, se você tem o microfone do celular, o que eu estou usando aqui, ó, nesse momento? Olha, eu estou fazendo com um iPhone a gravação, um iPhone 6, mas qualquer celular, qualquer smartphone, do Samsung do S3 para cima, o iPhone do 4 para cima, já grava com uma resolução muito boa. Você já consegue fazer vídeos de qualidade. Qualquer smartphone hoje, mais atual, você já faz vídeos com qualidade. Então você usa o próprio smartphone para fazer o vídeo. Eu estou usando aqui o fone do iPhone. Eu estou passando aqui, eu passo ele, olha, eu comprei um extensor, comprei não, esse aqui é emprestado de um amigo meu que trouxe dos Estados Unidos, mas você acha um extensor desse por 15, 20 reais, no máximo 50 reais no Mercado Livre, e usa um extensor de 2 metros, está aqui ligado o cabo do iPhone, o fone do iPhone, passo ele por baixo aqui da camisa, enrolo no botão da camisa, o fone fica aqui, ó, a parte de onde fala está aqui, ó. Assim, estou gravando e tem uma excelente qualidade o fone do iPhone, desses smartphones. Então, não precisei comprar microfone de lapela, nada disso. Estou gravando o vídeo aqui. Então, é o que tem para hoje. Usa isso para você ter qualidade. Outra coisa importante, olhar para a lente da câmera. Quando a pessoa faz vídeo, ela começa a fazer vídeo olhando com a câmera frontal para conseguir se enquadrar no vídeo, para ver como ela tá, ela faz o vídeo olhando para a imagem dela falando. E qual é a sensação que passa para a pessoa que está assistindo? Que ela está olhando para o lado. Eu agora, nesse momento, estou falando com a câmera de trás, e geralmente a câmera de trás tem mais qualidade. Só que aqui tinha uma pessoa para me ajudar a enquadrar, para ver se estava certinho a posição. Só que quando não tem ajuda, eu faço com a câmera frontal também. Quando estou lá, os meus primeiros vídeos eram com a câmera frontal, para eu ficar me vendo, conseguir me enquadrar e tal. Só que a pessoa tem que fazer olhando, se ela fizer com a câmera frontal, ela tem que fazer olhando para a câmera. Quando eu faço olhando para a câmera, passo a sensação para você que eu estou olhando nos seus olhos, que eu estou olhando para você. Agora, se eu estivesse olhando assim, ó, olhando para a imagem da câmera e falando, olha como fica estranho. Eu estou falando e a sensação de que eu estou olhando para lá.
Então é muito importante você focar, e se você fez os primeiros vídeos ou vai fazer os primeiros vídeos, olha, mas eu não consigo, eu tenho que ficar olhando, não tem problema, primeiro vídeo, o importante, o desafio do primeiro vídeo é fazer ele, nem que você não implemente nenhuma dica, só de você fazer o primeiro vídeo já é o primeiro desafio que você tem que passar. E a pessoa deixa de fazer o vídeo porque ela fica se preocupando com o que os outros vão falar, a imagem dela. Enfrenta isso, pega e faz. E aí, conforme você vai desenvolvendo a habilidade de falar para a câmera, você vai inserindo as dicas. Conforme você vai pondo uma dica de cada vez, de repente, todos os vídeos você está colocando todas as dicas, aí, todas as estratégias para você ter mais qualidade nos seus vídeos. Então, olha e fala olhando para a câmera. Outra dica, falar sempre para uma pessoa. Quando você grava um vídeo, você grava um vídeo pensando assim, olha, são várias pessoas na internet assistindo. Só que você que está assistindo esse vídeo é uma pessoa. Você está desse lado aí assistindo o vídeo, é uma pessoa. E eu estou falando para você. Não importa que tem várias pessoas assistindo, mas nesse momento eu estou falando com você. E quando eu uso você e falo no singular, falando diretamente com você, você se sente importante. Você tem a sensação de que a mensagem que eu estou passando é para você. Então você sempre vai falar, gravar vídeo, escrever texto também. Quando você vai escrever texto, post no Facebook, mandar e-mail, você sempre fala individual para a pessoa, que ela se sente importante, ela sente que é com ela que você está falando. Então lembre-se sempre de falar com a pessoa, diretamente para a pessoa, sempre no singular. Gestos e posturas. Você tem que se preocupar com o seu gesto. Como é que você vai perceber? Você tem que gravar o primeiro vídeo para começar a analisar o seu gesto. Então o gesto, ele não pode ser algo muito expansivo. Eu já vi pessoas gravando vídeo, até dei dica e tal, da pessoa falando e fazendo assim, gestos muito expansivos com a mão, fazendo desse jeito, e aqui isso estranha, passa uma sensação estranha para a pessoa, e às vezes a pessoa para de assistir ou perde qualidade só por você estar fazendo gestos muito expansivos. Então o gesto, ele tem que ser natural. Você começar com ele pequeno aqui, usando o gesto, falando com a mão, e às vezes abrindo, dependendo da carga, da intensidade emocional que você usa. Eu, por exemplo, eu gosto muito da linha de falar de forma emocional, dar soco, falar com intensidade, botar emoção. Eu dou palestra dessa forma, os vídeos eu faço dessa forma, seguindo Tony Robbins, Paulo Vieira, o estilo que eu gosto de palestrar, de ensinar. E você vai, com a emoção que você vai trazendo, aí você vai trazendo mais expansão. Mas mesmo assim, eu não estou fazendo assim, tá? Eu estou mais aqui num ambiente, num espaço controlado. E cuidado com o gesto. Às vezes a pessoa teve caso de pessoas começar a fazer vídeo e começar a fazer assim, ó, com o gesto, está fazendo assim com a mão, aí faz assim, ó, nem percebe o que está fazendo com a mão. Então assiste você e vê como é que está o seu gesto. E não pode parar também, botar a mão no bolso assim e ficar travado, segurando. É deixar fluir naturalmente. Com o tempo isso vai ficando cada vez mais natural e vai ser como uma conversa. Eu estou gravando esse vídeo conversando com você, então vai ficando natural, é como eu mesmo falo no meu dia a dia, claro, botando mais intensidade, mais emoção para ter mais qualidade na oratória, para prender a pessoa, eu estou aplicando, além dessas dicas, eu também estou aplicando técnicas de oratória para prender a atenção da pessoa. Então você tem que preocupar com gestos e posturas. Outra coisa muito importante, a luz. A luz é um fator extremamente importante porque ela diz a qualidade do seu vídeo. Se você vai assistir um vídeo e você vê que a luz está ruim, está escuro na pessoa, a pessoa já julga na hora, falando assim, não tem muita qualidade não. E ela julga a qualidade da pessoa pela qualidade do vídeo. Então quanto mais qualidade tiver o seu vídeo, que tem edição, que tem as letras que aparecem e tal, quanto maior a qualidade, mais a pessoa dá credibilidade. Só que no início, eu não tenho como pagar, eu não sei editar, não tem como pagar uma pessoa para fazer. Não tem problema, faz do jeito que eu estou fazendo, porque como é que você supera a questão da qualidade? O conteúdo. Se você entrega um conteúdo de valor para as pessoas, algumas você vai perder mesmo, não tem jeito, ela vai bater o olho e não vai querer nem ver seu vídeo. E não tem jeito, é assim. Aí conforme você vai tendo retorno daquilo que você vai fazendo, você vai investindo e melhorando a sua qualidade. Mas no começo é o que tem para hoje. Só que a luz é um fator muito importante. Se você não tem qualidade, não tem luz, imagina o seguinte, você vai dar uma palestra, você é um palestrante motivacional que ensina sobre sucesso. E você vai chegar numa empresa e as pessoas vão vendo você chegar e você chega, por exemplo, com um Gol 2001, geração 3, todo acabado, batido, feio, sujo. E as pessoas olham e falam assim, ué, mas esse cara vai me ensinar a ter sucesso? Cadê o sucesso dele? E a pessoa atribui o sucesso ao carro, à qualidade de vida. Não estou dizendo se isso é certo ou errado, tá? Só estou dizendo como é, como as coisas são. É assim que é
E pronto, as pessoas julgam pela aparência, pelo carro. Então a luz vai fazer muita diferença. Só que você não precisa ter, se você fizer gravar o vídeo com a luz do sol, né, num ambiente aberto, ok, já vai ficar tudo claro, é uma luz excelente. Agora, se você vai fazer internamente, aqui eu tô fazendo internamente esse vídeo, só a luz do teto é baixa e vai deixar o vídeo escuro. Só que o que, que as pessoas não sabem, e depois que eu descobri isso fez total diferença. Os celulares, se você colocar na parte de vídeo, a hora que estiver filmando, antes de filmar, mas você já está vendo o negócio, encosta o dedo na tela e segura. O que acontece? Aparece um volumezinho, tipo um volumezinho assim, para você subir e aumentar o brilho. E ele pega a própria luz do ambiente e aumenta, estoura e deixa a parede branca atrás, deixa mais claridade. Então, por exemplo, eu não estou usando nenhuma luz nesse momento, eu só estou com a luz do teto usando essa funcionalidade do meu celular. Eu aumentei o brilho, pode ser que às vezes eu estou até muito claro, às vezes você só tem que regular isso, mas está passando uma sensação de claridade, não está escuro, ó, não está escuro em mim, só usando essa funcionalidade. Então você pega o seu celular, vai nele e coloca na parte de vídeo e antes de gravar, segura na câmera, coloca o dedo na câmera e vê se vai aparecer um negocinho para você aumentar. Se não aparecer, procura nas configurações, como é que eu aumento o brilho. Pronto, você aumenta o brilho, a luz, e aí você consegue colocar luz na sua gravação, já aumentando muito, muito a qualidade do seu vídeo. Agora, se você quiser investir, tem um aplicativo excelente, que é o que eu estou usando agora, que tem para iPhone, deve ter para Android também, chama Filmic Pro. Tá, ele chama Filmic Pro. Você baixa ele custa 10 dólares, se você quiser investir. Ele comprime o vídeo, ele gasta menos espaço e tem a opção de colocar foco, de aumentar a luz. Ele coloca muito brilho, muita luz e ele já dá uma qualidade muito maior para o seu vídeo. Ele traz funcionalidades que vai te ajudar muito. Então, se você quiser investir, agora se você não quer investir, não é o momento, apenas com a câmera do celular usando, aumentando a luz, você já passa a ter mais qualidade nos seus vídeos. Então, se preocupar com a luz é muito importante para a qualidade do vídeo. Outra coisa muito importante, fazer vídeos de no máximo 4 minutos. De no máximo 4 minutos. Por quê? Porque as pessoas elas estão carregadas de informação e ela está no trabalho e ela, de repente ela está ali, ela está rolando os feeds do Facebook ou está no YouTube e aparece o seu vídeo e o título é chamativo, mas ela vai olhar, ela vê o tempo assim, 15 minutos, 13 minutos, ela fala assim, não vou assistir, não vai dar aqui no trabalho, corrido, um monte de coisa para fazer. Agora, se ela olha, vê o título chamativo, vê lá 4 minutos, bom, 4 minutos dá para eu ver aqui rapidinho esse vídeo de 4 minutos, deixa eu ver o que é. Agora, se a pessoa vê muito, ela pega e fala assim, eu vou ver depois esse vídeo. Mas o depois nunca chega, ela chega em casa, está cansada, quer dormir, quer assistir filme, tem um monte de coisa para fazer, também não assiste e perde a oportunidade de ver. Então, você tem que se esforçar ao máximo para fazer vídeos de 4 minutos. Os meus vídeos, eles são bem maiores, tem vídeo de 8, de 13, já tem vídeo de 20 minutos. E eu tenho consciência de que eu estou perdendo muitas pessoas deixando de ver meus vídeos por causa do tempo. Eu tenho essa consciência, mas eu tenho dificuldade também para fazer vídeos de 4 minutos, mas é algo que eu tenho que me esforçar para fazer. Quem são as pessoas que assistem os meus vídeos? Aquelas que querem estudar, que querem muito mesmo o meu conteúdo, que gosta do conteúdo e ela fica lá estudando, aprendendo e assiste um atrás do outro. Essas pessoas assistem porque se interessam muito. Eu aplico algumas técnicas também para a pessoa continuar assistindo. Mas eu sei, eu vejo pelos gráficos do YouTube, do Facebook, a quantidade de pessoas que assistem até 1 minuto, 3 minutos, 5 minutos. Então, tentar usar isso aqui. Agora, se o seu vídeo é muito grande, o que você precisa fazer, você quebra ele em pedaços. Olha, eu vou ensinar um negócio que é 16 minutos. Faz 4 vídeos de 4 minutos. Olha, eu vou ensinar aqui em 4 passos como você fazer tal coisa. E você, cada passo você usa 4 minutos. Esse caso, esse vídeo aqui, são duas partes. É a parte de dicas, que é essa que eu estou fazendo agora. E depois vem a parte do roteiro, que eu vou fazer um segundo vídeo depois. Que você vai receber depois, ou vai estar junto, ou no relacionado no Facebook, você vai conseguir assistir a parte 2 do vídeo, mas eu vou quebrar esse vídeo em 2 minutos, senão provavelmente ele ia dar 20 minutos, 25 minutos, apenas um vídeo. Então eu vou quebrar ele para você conseguir assistir em duas partes, mas só essa dessa primeira parte eu já estou entregando conteúdo, já estou dando um monte de dica. Depois eu vou ensinar o roteiro de como fazer o vídeo, o que falar, para como encaixar o seu conteúdo nesse roteiro aqui. Então, 4 minutos. Outra coisa, usar o modo avião. Uma vez eu estava gravando um vídeo no carro, estava 7 minutos, tocou o vídeo, jogou fora o vídeo. Eu não sabia onde eu tinha parado, tive que gravar de novo, mais 7 minutos.
No modo avião, outra coisa importante que eu aprendi, acabei de aprender gravando esse vídeo. É a segunda vez que eu estou gravando esse vídeo aqui. O que acontece? Eu liguei, sempre deixe ligado na força, além do modo avião, deixe o celular ligado na força e verifica o tamanho do espaço, o espaço em disco para você fazer a gravação. O que aconteceu? Eu estava gravando, caiu o negócio da bateria, eu não vi que ficou meio solto. Aí deu aquela mensagem de que atingiu 20%, apenas 20% disponível de bateria. Aí pronto, interrompeu o vídeo. Eu fiquei aproximadamente 10 minutos falando, achando que estava sendo filmado e não estava. Aí eu estou gravando de novo, é a segunda vez que eu estou gravando esse vídeo aqui, por causa disso. Então deixa ligado na fonte da alimentação, vê se tem espaço em disco e coloca no modo avião para nada interromper você na metade do vídeo, para você não ter que jogar ele fora. Confere o microfone se o áudio está pegando certinho. Tá? Essas são dicas. Essa é a primeira parte, então, de dicas. Você implementando essas dicas aqui, você já passa a ter mais qualidade nos seus vídeos, tá? Espero que você tenha gostado. Eu vou para o segundo vídeo agora, você vai receber o segundo vídeo, onde eu vou falar qual é a promessa, como você abre um loop na pessoa para despertar o interesse, a introdução, a pesquisa que você cita, histórias, aplicações, chamada para ação, a parte do roteiro no próximo vídeo. Tá, você vai receber aí, ou já vai estar relacionado no YouTube. Eu não sei onde você está vendo esse vídeo, se é no Facebook, onde que é, mas vai ter algum link aí para você conseguir assistir a parte 2 desse vídeo. Então eu te agradeço, muito, muito obrigado pelo seu tempo. Espero realmente que tenha agregado para você essas dicas, que vai te ajudar. Se você puder, dá um curtir. Se você gostou realmente, dá um curtir no vídeo. Deixa um comentário. Eu leio cada comentário, eu respondo cada comentário na medida do possível. É o seu comentário que me incentiva a continuar fazendo esses vídeos, que eu sei que eu estou acertando, eu sei que eu estou ajudando, agregando valor. Se não tiver comentário, eu falo, opa, não é nessa linha que eu devo seguir, preciso seguir para outra linha. Então deixa o seu comentário, é o seu comentário que me incentiva, que me alimenta, que me motiva a continuar fazendo esses vídeos. Então dá um curtir, compartilha. Se você conhece outro coach, palestrante que você acha que vai agregar para ele, compartilha o vídeo com ele e deixa o seu comentário. E eu vou deixar algum link, vai ter algum link aqui em cima ou na descrição do vídeo, em algum lugar, um link para você se cadastrar na minha lista e começar a receber meus vídeos. Vídeos de dicas para coach, com a minha estratégia, palestra, se você não está recebendo ainda, para você começar a receber, vai ter um link também para você clicar e se cadastrar. Então, te desejo muito sucesso, um forte abraço.